sou um dos sócios fundadores da Criatividade. A Criatividade foi saiu do Teatro da República a 15 de 3 de 1980, mas antes disso já a gente trabalhava, andava fazendo programas em dois anos, de 78 e 79, fazíamos festas, festas de verão, para ganhar dinheiro, fazer as coisas. Pronto, eu ajudava, desses dois, três anos, até 80, eu ajudava tudo o que podia, mas a partir de 81 eu fazia parte, apanhava, fazia a carbesse, eu e a minha mulher, há 15 dias antes, ou um mês antes das festas, agarrava no meu carro, eu e a minha mulher e mais os primeiros nomes, corríamos as terras da freguesia a pedir, as pessoas davam coisas, outras davam dinheiro, e íamos até, às vezes até às Caldas, às fábricas, aos lojas, pedir lojas para a carmesse, e então a gente ia para a festa de Vila Verde dos Francos. Como nas Caldas, há uma terra ao pé que é cá dos Francos, as pessoas pensavam que era para ocupar os Francos, tanto havia uma casa, a toda a gente selecionava as coisas todas, o que era para a carabeça, tudo o que vinha, e depois à noite íamos para lá marcar, fazer a marcação das coisas, e eram raparigas, novos, tudo ajudava. Uns faziam os números, punham as etiquetas, numerado. E eu é que arrumava as coisas das cestas que depois vá para a carabeça. E eu é que ficava encarregue das rifas. As rifas, os papéis entregavam-se ao serviço do pessoal. As pessoas que enrolavam as rifas e enrolavam as numeradas, eu é que ficava com elas. Eu depois era todas, a minha mulher e eu, é que fazíamos a lixa lá em casa, enrolavas as numeradas e depois que era para fazer o bloco. Cada mil rifas, conforme a gente contava os prémios, depois os prémios era de uma percentagem de puxinhos de rifas. Mil rifas, por exemplo, mil rifas podia calhar de 100 prémios. E aquilo era tudo misturado, isso podia ir para a greve, contava-se à carmesse. Fazia-se a carmesse, era assim, foi uma cheia de anos para a carmesse. E antes de haver a atividade, a festa aqui, ou ao sábado, à noite de sábado para domingo, quando era para Natal, tirar as coisas da carmesse, e que era a gente fazia a carmesse na rua, tapado, com o apocalipse, eu ficava lá de noite. Ficava de noite a guardar as coisas. Na dormia. Só ia me deitar quando vinha o pessoal para vir pedir, fazer o peditório com a banda.